Boa tarde, boa noite, bom dia. Não sei que horário vocês vão ver esse vídeo, mas para quem não me conhece, meu nome é Deus do Crochê e Vlogs do canal Deus do Crochê. Aqueles que não são meus inscritos vão lá conhecer meu cantinho, ativa o sininho, deixa um recadinho para mim te encontrar. Vamos aí somar juntos. E aqueles que já são meus inscritos, que Deus abençoe a cada um de vocês. Hoje eu vim aqui mostrar. Aqui fazer uma videoaula de um passo a passo de um barrado para pano de prato, que ele pode ser várias outras coisas, né? Você pode colocar em qualquer outra peça, né? Formar qualquer outro bico, tá bom? Mas hoje eu vou mostrar para vocês no barrado para o pano de prato. Então eu vou fazer aqui com vocês o passo a passo dessa videoaula, ok? Precisamos do material para essa videoaula: um guardanapo, né? Um pano de prato, né? Para fazer o barrado aqui. A linha da sua preferência, eu estou aqui com a linha Anne, né? Eu vou mostrar com a linha Anne, essa linha clara, porque ela vai ficar bem mais fácil para vocês ver, né? Como que vai seguir no passo a passo. Essa linha Anne da Círculo, ela tá aqui, deixa eu ver aqui a cor dela, né? Tá aqui, ó. É, essa eu pode usar a agulha da sua preferência, o Tex é 295, tá? A cor dela aqui é castanho. Eu tô usando a linha Anne né? 100% agudão, né? Mas vocês podem também usar a de polipropileno, tá bom, pessoal? Aí a linha é da sua preferência para o barrado. E se for usar para fazer em outras peças em bico, como passadeira ou tapete, vocês escolhem aí o barbante da preferência de vocês, né? Ó, o guardanapo, a linha, a agulha, eu vou usar essa agulha aqui que eu gosto, porque meu ponto assim é um pouco folgado, né, pessoal? Não sei se dá para vocês ver. Eu tô usando aqui a 1.5, né? 1.5 da agulha e uma tesoura para o acabamento. Tá bom. Então vamos lá, pessoal. Esse barrado que eu vou aqui fazer para vocês, eu tirei o um passo a passo de uma passadeira da Mari Souza e tinha o acabamento. Tinha um barradinho lá no tapete da passadeira. O acabamento, e eu falei assim: por que não transferir para um barradinho? De pano de prato, né, pessoal? Então, vamos lá, né? Vou lá começar com vocês aqui: o passo a passo desse pano de prato aqui, que eu falo pano de prato, fazer uma vídeo aula para vocês. Vamos lá! Então, eu adiantei aqui, né? Dei uma adiantadinhazinha aqui, fazendo esse caseado, né? Esse caseado, quase todas as pessoas que faz crochê, já sabe como que faz, né? Mas aí eu vou continuar aqui com vocês. Fazendo aqui, mostrando aqui para vocês, né? Vamos lá, né? Fazer esse caseado, terminar aqui o restante do caseado, mostrando aqui junto com vocês, né? Então, vamos lá. Três correntinhas, né? Laça a agulha, né? Faz três correntinhas, não é isso? Deixa eu colocar aqui mais perto, né? Vem aqui na frente, ó, vem cá, laça a linha, puxa e tira, tá vendo? Esse é o caseado. Três correntinhas novamente, né? Vem aqui na frente, ó. Laça a agulha e puxa. Tá vendo? Esse aqui nós vamos fazer nesse caseado, nós vamos fazer até o final, aonde a gente preferir o tamanho que a gente quiser da peça, né? Três correntinhas, vem aqui na frente, faz um caseado, assim, né? Espero que esteja focando bem aí, gente. Ó, uma, duas, três correntinhas, né? Vem aqui na frente, coloca a agulha aqui, ó. Vem por baixo aqui, ó. Puxa essa linha que tá lá embaixo. Puxa para cá. Tira. Ficou caseado, não é isso? Isso a gente vai ter que fazer no tamanho da peça que a gente quiser, né? Pra depois a gente começar a fazer. O motivo, né? Primeiro tem que ter esse caseado, aqui, ó. Vamos fazer nesse caseado. Ó. Uma, duas, três, correntinha. Vem colocar a agulha, laça a, a linha por trás, tira tudo. Uma, duas, três. Coloca a linha aqui, ó. Do jeito que tá a agulha aqui, você coloca assim, puxa aqui por trás, ó. Puxa aqui, sai aqui, ó. Fica assim, o caseado. Vamos fazer nessa peça. Qualquer peça que você for fazer os motivos desse barradinho, você vai ter que fazer ele ímpar, tá bom? Tem que ser ímpar. Vamos contar junto aqui para ver se tá ímpar. Se não tiver, nós vamos fazer que é para dar os motivos certinho, né, pessoal? Ó, começa daqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, 16, 17, 18. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 é motivos aqui de caseado, né? Para poder formar os 29 motivos, tá bom? Se for aqui num barrado para pano de prato. Então, vamos lá. Chegamos aqui no final, né? Vamos virar o nosso trabalho. Vira aqui nosso trabalho. Vamos subir três correntinhas. Uma. Duas, três, né? Deixa eu dar uma arrumadinha aqui na linha. Subiu três correntinhas. Laça a linha, vem dentro aqui do próximo, né? Dentro desse próximo. E vamos fazer um ponto alto sem tirar tudo, né? Deixa assim a laçadinha da agulha, ó. Laça a linha, vem no mesmo lugar, puxa a linha, tira uma vez. Tá vendo? Aqui tem que ficar três pontos altos. Aí, agora você laça a linha e puxa tudo, tá vendo? Aí, duas correntinhas de espaço. Vem novamente, laça a linha, vem novamente no mesmo lugar. E puxa a linha, tira uma vez, tá? Laça novamente, puxa, tira outra vez. Laça a linha, vem no mesmo lugar, puxa, laça mais uma vez. Aqui, é para ficar quatro argolinha. Aí você laça tudo junto. Aqui já começou a fazer o primeiro motivo, ó. Tá vendo? Vai ficar tipo um V. Mas o resultado no final vai ficar maravilhoso, ó. Aí vamos dar assim, ó, uma, duas, três, quatro correntinha. Vamos pular um desse, né? Vamos pular um espaço aqui, ó. E vamos no próximo e fazer novamente a mesma coisa. Laçou, deixa eu repetir aqui, ó. Vem no próximo, pula um, vem aqui dentro, ó. Laça a linha, puxa, laça novamente, tira uma vez. Laça a agulha, vem aqui dentro novamente, puxa, tira uma vez. E vai deixando na agulha, ó. tem três laçadas, tá vendo? Vai lá, laça a linha, vem dentro aqui de novo. Laça puxa e tira só uma vez, tirou uma vez, ficou aqui ó quatro tá vendo laçadinha na agulha, você laça a linha e tira todos junto de uma vez só ó aí faz duas correntinhas nesse espaço, vem aqui dentro, laça a linha vem dentro do mesmo lugar, puxa, tira uma vez, laça a linha novamente, vem no mesmo lugar aqui dentro, puxa, tira mais uma vez laça novamente puxa e tira mais uma vez quer dizer vai ficar três pontos alto né aqui ó três pontos alto aí você vai laçar a linha e puxa de uma vez vai sair vai ficar assim ó tá vendo que depois aqui dentro vai vir outro motivo então vamos lá vamos seguir aqui mais explicar mais um pouco para vocês entenderem agora eu vou lá uma duas três Quatro correntinhas, não é isso? Laço a agulha, pulo esse, esse espaço, vou no próximo espaço aqui dentro, laço a linha e puxo. Tirei, ó. Laço novamente, volto no mesmo lugar, pego a linha lá por trás e puxo. Aí tiro mais uma vez, ó. Laço a linha, venho dentro do mesmo lugar, puxo. E tiro mais uma vez. É três vezes. Três ponto alto. Mas aí nós vamos fechar junto. Aí laça a linha e puxa. E fechou junto. Ficou assim, ó. Tá vendo? Aí faz duas correntinhas de espaço. Vem aqui novamente, laçou a linha. Vem dentro do mesmo espaço. Puxa a linha por trás e tira uma vez. Laça a linha. Vem dentro do espaço, pega a linha lá atrás, puxa, laça novamente e puxa aqui, ó. Duas vezes, né? Laça novamente, vem no mesmo lugar, puxa e tira mais uma vez. Ficou assim, ó, quatro argolinhas no, na, na agulha. Laça a linha e puxa de vez. Ficou aí esses motivos, tá vendo? Eu vou só fazer mais um e vou até o final depois eu volto com vocês, mas eu vou fazer explicar mais um aqui para vocês, tá? Ó, uma correntinha, duas correntinhas, três, quatro, quatro correntinhas. Pulo esse espaço, vou pro próximo e aqui dentro eu vou fazer novamente, ó. Vem aqui dentro, laço essa linha ali atrás, puxo para cá, viu? Ficou duas argolinhas. A, laço novamente aqui ó laça aqui novamente vem dentro do mesmo espaço pega a linha por trás ó puxo pega a linha lá e tiro uma vez laço vem no mesmo espaço pega a linha lá atrás puxo laça a linha novamente e tiro mais uma vez tá vendo ficou assim agora você laça a linha aqui ó puxa e tira tudo junto Faz três correntinhas de espaço, duas correntinhas de espaço, desculpa. Laço a agulha. Venho no mesmo lugar aqui. Puxa a linha por trás, ó. Pega a linha lá, puxo e tiro. Uma vez. Laço novamente, volto aqui no mesmo lugar. Pega a linha lá atrás. Puxo e tiro uma vez. Já ficou dois pontos alto aqui, tá vendo? Pega a linha aqui, ó. Vem aqui no mesmo lugar, pega a linha aqui atrás, puxa assim, ó. Pega a linha novamente, vem aqui, ficou três pontos alto. Agora eu laço a linha aqui, ó, e puxo, tá vendo? E vai ficando assim. Eu vou até o final. Quando eu chegar no último motivo, lá no final do barradinho, eu volto com vocês novamente, tá bom? Para não ficar tão longo, tão comprido. Ó, cheguei aqui no meu último motivo, tá vendo? Ó, eu vou fazer junto com vocês para terminar. Ó, um, dois, três, quatro correntinhas, laço a agulha, vem aqui dentro do último espaço, né? Coloquei aqui dentro do último espaço, aí laço a agulha novamente, puxo e tiro só uma vez, laço a agulha aqui. Venho aqui dentro do espaço, laço a linha, puxo, tiro mais uma vez, ó. Ficou dois pontos alto Laço a linha, venho dentro aqui do mesmo lugar, puxo a linha por trás, laço novamente, tiro mais uma vez, tá vendo? Ficou quatro argolinhas no lugar. Aqui, eu vou laço, puxar a linha aqui por dentro, ó, tirar tudo. Aí, fazer três, duas correntinhas de espaço, laçar aqui novamente, vim dentro do mesmo lugar, laçar a linha por trás, puxar. Aí, laça a linha novamente, tiro uma vez, laça a linha aqui, vem no mesmo lugar, laça a linha assim por trás, puxo, laça a linha e tiro mais uma vez, tá vendo? Ficou dois pontos alto. Laça a linha, vem no mesmo espaço, puxa a linha por trás, puxo novamente, laça a linha aqui e tiro uma vez. Ficou aqui quatro argolinhas, né, pessoal? Aí eu vou aqui, ó, pego a linha e puxo de uma vez. Aí, faço aqui uma correntinha para travar, que é o último, né, gente? Ficou assim, ó. Agora, vai, nós vamos formar os motivos, né? Aqui, vamos contar quantos ficou, porque tem que ficar um total que dê certo.

E de motivo, ó, quantos ficou? Ó, que você pula sempre um de espaço. Ficou um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze motivos desse. Agora nós vamos virar o trabalho, tá? Vira o trabalho, vamos subir três correntinhas. Ó, vira o trabalho. Desculpa aí, gente. Errar é humano. Vamos consertar certinho. Virou o trabalho, né? Virou o trabalho? Você vem aqui dentro desse espaço e faz um ponto baixíssimo, ó. Tá vendo? Fez aqui dentro um ponto baixíssimo. Ó. Agora vamos subir três correntinhas. Uma, duas, três. Laça a linha, vem aqui dentro desse espaço e vamos fazer aqui sete pontos altos. Um ponto alto. Com a correntinha já fez dois, né? Vamos três ponto alto ó, quatro ponto alto, cinco ponto alto, seis pontos altos, para quem não sabe o que é ponto alto, gente. Eu vou explicar aqui para vocês, né? Ponto alto é assim: ó, vocês lá pega a linha aqui ó, laço, vem dentro aqui do, do motivo. Né? Puxa essa linha que tá aqui atrás, sobe ela assim, ó. Tira uma vez, tira duas. Isso é o ponto alto, ó. Já tá formando um motivo, né, gente? Tá vendo? Agora, eu sem correntinha alguma, eu venho aqui, ó. Assim, ó. Pego essa por trás dessa aqui e faço um ponto baixo, tá vendo? Ó. Daqui, eu já laço a linha e venho direto dentro do próximo motivo, ó. Aqui dentro desse próximo motivo vou fazer mais sete pontos altos, entendeu? Lá seis sem corrente alguma, venho aqui dentro desse motivo e vou fazer sete pontos altos, dois, três, quatro. Cinco, seis. Sete pontos altos. Tá vendo? Aqui dentro. Porque, novamente, isso aqui, né? Tem. É três Três vezes isso aqui. É quatro vezes isso aqui, tá, gente? nós vai repetir, vai ficar um bico bem grande, bem bonito, tá bom? Ó, fez aqui, né? Daqui, eu já saio novamente para esse espaço dessas correntinhas, sem fazer correntinha alguma. Vem aqui dentro, laço a agulha aqui, ó, e faço um ponto baixo, ó. Daqui, sem fazer correntinha, eu laço aqui, ó. Vem dentro do próximo. Tá vendo aqui, ó? Dentro do próximo. E vamos fazer novamente os mesmos sete pontos alto ó. É esse, esse barrado é um barrado simples, fácil. Desculpa aí, ó. É simples, fácil, econômico. Você faz rapidinho, pessoal. E no final, quando tiver o bico no final, que tiver o um acabamento. Vocês vão ver como ficou maravilhoso. Eu tive a ideia lá no momento que eu estava fazendo lá a passadeira lá que eu tirei a passadeira da Mari Souza, né, a passadeira Amore, e tinha esse esse bico lá no final e eu resolvi fazer ele em barradinho para pano de prato. Então vamos lá. Eu já fiz dois, quatro, cinco, ó, seis pontos altos, sete ponto alto no mesmo lugar, tá pessoal? Aí, sem sem você laçar a agulha, sem fazer correntinha, você vem aqui, ó. Fazer mais uma vez para vocês verem. Nesse espaço aqui, laça, puxa essa linha por trás e tira, faz um ponto baixo, entendeu? Agora vamos lá. Daqui você já vem para dentro do próximo motivo. Isso vai ser só repetição, tá? Ó, um ponto alto. Dois pontos altos três pontos alto. Aqui sempre sai, né? Três pontos alto, quatro pontos alto, cinco ponto alto, seis ponto alto, sete ponto alto, pessoal. Aqui dentro, né? Vocês acho que já entenderam. Daqui vocês não faz nada de correntinha. Vocês já vem direto aqui dentro do espaço dessas correntes. Laça a linha e faz um ponto baixo, entendeu? Ó como já vai ficando. Quando eu chegar no último lá, eu volto pra mostrar pra vocês, tá bom? Ó, voltando aqui, né? Tô chegando aqui quase no último, ó como tá ficando. Cheguei aqui no último motivo, vim mostrar pra vocês aqui, né? Ó, não faz corrente alguma. Laça a linha aqui e vem aqui dentro desse motivo aqui, ó. Espero que vocês estejam enxergando bem, né? Vocês vêm aqui, ó, laça a linha por trás, puxa, faz um ponto alto. E aqui dentro desse último, nós vamos fazer também mais sete pontos altos, né, pessoal? Sete pontos altos, ó. Laça a agulha, vem dentro do espaço, puxa, e tira. Novamente, duas vezes, ó. Laçou, veio aqui dentro, laçou, puxou, tirou. Tá vendo? Aqui dentro a gente vai fazer sete pontos altos. Pessoal, dois, quatro, seis e um, sete. Todos tem que ser os sete pontos altos. Ó, como vai ficando, ó. Depois, agora nós vamos fazer mais uma carreira e depois mais uma. Tá, tá vendo? Diferente, para vocês verem como vai ficar lindo este bico. É um, um bico de crochê, assim, um barradinho para pano de prato, mas ele vai servir. Se você quiser fazer como um detalhe, uma, uma peça grande. Ele serve também para você fazer um bico de acabamento aí com três, com quatro carreiras. Uma, duas, mas duas que vai ser diferente. Também repetindo. Para uma peça de um tapete. Aí vai a criatividade de vocês. Assim como eu tive a criatividade de ver lá no, na passadeira da Mari Souza o bico de acabamento, eu resolvi. Só vou no final. É, acrescentar mais algumas coisas, né? Chegamos aqui no final, fizemos nosso sete ponto altos, bem aqui no pezinho. Vamos fazer um ponto baixíssimo, ó. Tá vendo? Vamos virar aqui nossa peça, tá? Vamos virar nossa peça. Tá vendo? Virou a peça, nós vamos subir aqui até o meio desse, desse motivo com ponto baixíssimo, tá vendo? Ó, peraí, um pouquinho, que aqui, ó. Ponto baixíssimo assim, você vem no próximo ponto, você puxa a linha lá de trás, tira, né? Você vem até o meio, onde tiver aqui bem no meio, né? Bem centralizado, né? Mais um, ó, você vem aqui, né? Puxa com ponto baixíssimo. Você vem até aqui no meio com ponto baixíssimo, tá bom? Deixa eu dar uma arrumadinha aqui, né, gente? Porque eu não sou muito ainda prática de fazer passo a passo essas coisas, né? Mas vamos lá. Aqui você vai fazer duas correntinhas de espaço, ó, duas correntinhas, subiu com ponto. Virou a peça, subiu com ponto baixíssimo, até aqui o meio. Aí subiu duas correntinhas. Você vai vir aqui nesse espacinho aqui, ó. Tá vendo? Esse espacinho aqui na frente. Você vai ver um espacinho das correntinhas, né? Você vai laçar a agulha e aqui você vai repetir esse mesmo motivo assim. Você puxou, tirou só uma vez. Laçou, veio aqui dentro novamente. Puxou, tirou só uma vez, outra vez aqui dentro no mesmo espacinho, puxou, tirou mais uma vez, agora você vai laçar a linha tirar tudo. Ficou aqui três pontos alto aqui dentro, que é esse motivo que nós vamos repetir aqui, tá vendo, pessoal? Agora, vamos uma, duas correntinhas de espaço, laçar a linha e voltar aqui dentro do mesmo lugar e fazer novamente os três pontos alto. É junto, ó. tirou, laçou, tira só uma vez. Ó, vem aqui dentro do espacinho, laça a linha, puxa e tira uma vez. Vem aqui, laça a linha, vem dentro do espaço, puxa e tira novamente, mais uma vez. Agora, laça a linha e tira tudo. Vai ficar assim. Vamos repetir esse motivo aqui, né? Daqui, você vai fazer duas correntinhas, duas correntinhas, vem aqui bem no meio. Bem na central, se vocês não quiserem contar, é quatro pontos assim alto aqui, né? Mas você já vê pelo motivo aqui, você vem aqui bem no meio, ó. E faz um ponto baixo, tá vendo? Vai ficando assim. Agora aqui nós faz mais duas correntinhas. Vamos laçar e vir no próximo espacinho aqui, ó. E fazer novamente o mesmo motivo, ó. Tirou. Tá vendo? Então um momentinho aí, ó deixou na agulha, laçou a linha, vem aqui dentro do espaço, puxou, tirou uma vez. Só tira uma vez, tá pessoal? Do ponto alto. Laça novamente, vem aqui dentro, ó, puxa e tira mais uma vez. Vai ficar aqui as três argolinhas aqui, né? Ó. Aí você vem, laça e puxa novamente. Faz duas correntes de espaço. Vem no, me... laça a linha, vem no mesmo espacinho aqui, ó. Laça a linha aqui novamente. Vamos repetir os três pontos altos sem tirar tudo. Só tira uma vez, tá? Ó, laçou, veio aqui, puxou, tirou uma vez, laçou, veio dentro aqui no mesmo lugar, puxou, tirou, mais uma vez. Ficou aqui as quatro argolinhas, tá? Você laça e puxa, tá vendo? Vai ficando assim. Ó, como já vai ficando bonito aí, ó. Tá vendo? Agora. Duas correntinhas, pula quatro pontos, vem aqui bem no meio, tá? E faz um ponto baixo, ó. Tá vendo? Duas correntinhas novamente. Vou fazer mais um para vocês verem. Laça a linha, vem dentro do próximo espaço aqui, laça a linha, puxa, tira uma vez, laça, vem aqui dentro de novamente, puxa. Laça e tira só uma vez, tá bom? Ficou dois pontos alto aí com duas laçadinhas. Essa já é da outra, né? Laçou, vem no mesmo lugar, puxou, tira uma vez. Ficou aí, né? Calma, que não saiu essa vez. Vamos, moço, pronto. Agora você vai e puxa. É três pontos altos junto. Aí duas correntinhas de espaço, laça novamente, vem aqui no mesmo lugar. Puxa, tira uma vez, laça a linha, vem aqui no mesmo lugar, puxa, tira mais uma vez. Laça a linha, volta no mesmo lugar, puxa, mais uma vez. Tá vendo como vai ficar? Agora você vem aqui, laça e tira tudo junto, vai ficando assim. Aí faz duas correntinhas, preste bem atenção, que eu vou repetir só essa vez aqui. Quando chegar no final é que eu volto. Fez as duas correntinhas, pula quatro pontos alto, vem aqui no meio, ó, e faz um ponto baixo. Tá vendo? Vai encaixando. Agora, você vai fazer mais duas correntinhas e vem aqui no próximo espaço, ó. Ó, tira, laça, tira uma vez... Dois pontos altos, laça, puxa, tira uma vez, três pontos altos. Laçou, duas correntinhas de espaço, laça a linha, volta aqui no mesmo lugar e faz novamente os três pontos altos sem tirar tudo. Ó, vem aqui no mesmo lugar, laçou, tirou, laça a linha, vem no mesmo lugar, laçou, tirou. Ó, laçou, tirou tudo. Então vai ser isso, tá, meninas? Vamos repetir isso aqui até o final e nós voltamos. Olha, veja bem. Quando eu cheguei aqui no último, eu, eu fechei ela aqui com ponto baixíssimo. Aí voltei com ponto baixíssimo até o meio da peça. Fiz duas correntinhas e vim aqui para o próximo espaço e fiz três pontos altos, sem tirar tudo, né? Deixando uma na agulha, uma correntinha na agulha. Três, duas correntinhas de espaço. Volto no mesmo lugar e faço a mesma coisa. Três pontos alto, Sem tirar tudo, tirando e deixando uma correntinha na agulha. Aí faço duas correntinhas. Pulo quatro pontos. Vem aqui e faço um ponto baixo. Faço mais duas correntinhas e começo tudo novamente aqui, tá bom, pessoal? Então vai ficando assim. Eu vou chegar lá no final e volto com vocês, tá bom? Então, chegando aqui no último, eu vou repetir aqui para vocês. ó, como vai ficando, né? Agora vamos terminar aqui o último motivo para nós ir para a penúltima carreira. Ó, chegando aqui, né? Vamos aqui, fez as duas correntinhas. Vem dentro desse espaço. Vamos subir aqui um ponto alto e tirar só uma vez. laçar a agulha, vir no mesmo espaço. Subir o ponto alto tirar mais uma vez só da agulha. Vem novamente no mesmo espaço. Sobe e tira só mais uma vez. Vai ficando assim, né, gente? Calma, deixa aqui. Isso vai ficar assim, ó. Quatro correntinhas na agulha. Aí, você vai laçar a linha, tirar de uma vez. Vai ficando assim, ó. Faz duas correntinhas de espaço. Laça a linha aqui, ó. Vem aqui dentro do mesmo lugar. Faz um ponto alto e tira só uma laçadinha. Fica com duas na agulha, ó. Vai lá, laça, vem no mesmo lugar, puxa, tira mais uma laçadinha, vai ficar com três laçadinhas no lugar. Laça a linha, vem no mesmo espaço, puxa, tira uma, ó, com quatro laçadinhas aqui, tá? Esse é o motivo, tá, gente? Aí pega a linha, puxa tudo junto. Aqui já chega no final, faz duas correntinhas e vem bem aqui no meio dessa peça, né? Bem no meio mesmo e faz um ponto baixo. Tá vendo? Ó. Agora você faz assim, ó. Mais uma correntinha e prende aqui bem no final para ficar arredondado bonitinho, tá vendo? É assim que vai ficando. Agora nós vamos virar a nossa peça para nós ir para penúltima é carreirinha e depois vem a próxima de acabamento. Deixa eu parar aqui um pouquinho, pessoal. Virei a peça, né? E ela vai indo ficando mais ou menos assim, ó. Vai ficar assim esse bico. Vai ficar lindo, tá? Virei a peça. Vamos começar a próxima carreira, que é a penúltima carreira, né? Vamos caminhar aqui com pontos baixos, né? Pontos baixíssimos, né? Cada correntinha, você faz um ponto baixíssimo, vem na próxima, faz mais um ponto baixíssimo, né? Até chegar aqui dentro deste motivo. Chegou aqui dentro do motivo, ó. Você faz um ponto baixíssimo, viu? Sobe aqui três correntinhas, e vamos fazer aqui dentro desse espaço, deixa eu puxar aqui um pouquinho a linha, gente, esse espaço aqui, ó, sete pontos altos, dois, já com a correntinha já conta, né? Com as três correntinhas que subiu, dois, três pontos alto, quatro ponto alto. Cinco ponto alto seis ponto alto, sete ponto alto, aí pessoal fez o sete ponto alto, vai ficar assim, né você vem aqui ó aqui você vai do jeito que tá aqui, vai laçar a agulha ó laçou, já vem aqui para dentro do próximo, já ó já é diferente esse detalhe, presta atenção aqui você prende aqui né com duas correntinhas, esse que é o penúltima carreira, você já vem aqui ó. Laça e vem aqui dentro tá vendo aqui daqui você já vai começar a repetir os sete pontos alto aqui dentro ó. dois, três, quatro, cinco, seis, sete, tá vendo, sete pontos alto. Aqui, sem correntinha alguma, sem correntinha, sei lá, essa agulha vem dentro do próximo motivo, ó, aqui dentro desse espaço. E vamos repetir os sete pontos altos. Vou repetir mais uma vez, aqui dentro, ó, vendo, ó. dois, três, um momento aqui, calma, três, quatro... cinco, seis, sete pontos altos aqui dentro desse motivo. Vou fazer, ó, vai ficando assim. Ó. E aí, aí o próximo já é o bico de acabamento. Vamos lá, sem laçar, não, sem correntinha, laça, pula esse espaço aqui é todo, vem dentro do próximo, ó, aqui dentro, tá vendo? Desse motivo aqui e faz os sete ponto alto novamente eu vou fazer esses meus sete ponto alto em cada motivo desse sem espaço de correntinha terminando os sete pontos já indo direto para o próximo até o final da carreira quando chegar lá no final no último motivo eu volto com vocês para explicar a última carreira do bico de acabamento tá bom pessoal é só Fazer sete pontos altos, sem correntinha alguma, vocês vem aqui, ó, tá vendo? Faz mais sete sem correntinha, vocês já vem pro próximo, faz mais sete ponto alto sem correntinha, vem pro próximo, faz mais sete ponto alto, tá vendo? É assim que vai ficando. Quando eu chegar no final da carreira eu volto, ok? Chegando aqui, ó, tá vendo? Na penúltima carreira, ó, como vai ficando lindo. Olha, não sei se vocês dá para ver direito, mas olha só como tá ficando lindo, pessoal. Eu vim aqui na última carreira, na, na penúltima carreira, chegando aqui no último motivo, eu voltei novamente para mostrar para vocês como se faz. Ó, sem corrente alguma, laça, vem no próximo, aqui no último motivo, aqui ó, aqui dentro você vai fazer sete pontos altos, ó. Facinho, todo mundo sabe, né? Fazer um ponto alto, ó, tirar a agulha, laça novamente, vem no mesmo espaço e vai fazendo até completar aí os sete pontos altos é assim nós vai fazendo para nós chegar já no bico de acabamento né ó, aqui já tem quatro cinco pontos alto seis pontos alto sete ponto alto chegamos ao final né ó chegamos ao final da carreira agora nós vamos para o bico de acabamento olha que tá Ficando, chopor aqui em cima desse branco aqui, mais para ver se vê mais, né? Melhor assim tá vendo? Esse bico, gente, é simples, fácil, econômico e fica muito lindo. Em outras cores, todas as cores, ele serve também para qualquer coisa que você quiser fazer, até em tapete. Tá, bico de acabamento. Vamos lá, vamos virar. Chegamos aqui no final da última carreira, né? na penúltima carreira. Vamos fazer o nosso bico de acabamento. Aqui eu modifiquei um pouquinho também, né? Aqui eu fiz assim, né? Vamos aqui, caminhar assim. Faz uma correntinha, vem no próximo ponto alto, tira, né? Um ponto baixíssimo. Faz mais uma correntinha, vem no próximo ponto, laça a linha e tira, que é um ponto baixíssimo. Isso nós vamos fazer até o quarto ponto, né? Quando chegar aqui no quarto ponto, fazendo uma correntinha e tirando um ponto baixíssimo, nós vai fazer um picô, né? Para dar um charme melhor. Aí você faz uma, duas, três, quatro correntinhas. Ó. Eu gosto de fazer com quatro, gente. Eu volto aqui dentro, no mesmo lugar, e tiro assim. Ó, ficou o picô, né? Agora eu venho aqui no próximo ponto alto. Laço ali e tiro de uma vez, um ponto baixíssimo, ó, como fica o picô, né? Agora, eu faço uma corrente, venho no próximo e faço um ponto baixíssimo, né? Chegando aqui, pessoal, preste atenção aqui, né? Chegando aqui, tem esse ponto aqui, né? Esse ponto baixo aqui no meio, né? Do detalhe aqui, ó. Vocês vão fazer assim, vão laçar a agulha, vim aqui dentro, aqui, ó. Tá vendo? Aqui dentro desse ponto baixo e laçar a agulha por trás e fazer um ponto baixo. Tá vendo? Ó. Agora aqui, você já vem nesse próximo, ó. Vem aqui no próximo, faz um ponto baixo. Uma corrente, vai no próximo, um ponto baixo. Uma corrente, vai no próximo, um ponto baixo. Até chegar ao quarto ponto baixo, você vai fazendo assim, uma corrente um ponto baixo. Chegou aqui no quarto, vamos novamente fazer o picô. Um, dois, três, quatro. Eu volto aqui, eu volto aqui no mesmo lugar, ó, gente. Eu volto no mesmo lugar, puxo e tiro, ó. Ficou, picô, picô novamente. Ó, como vai ficando, tá vendo? Ó. Tá vendo? Aqui, você vem no próximo, já faz um ponto baixíssimo, assim, ó. Uma corrente um ponto baixíssimo, que você tira e puxa, né? Chegou aqui, mas vamos voltar para cá, ó. Tá vendo aqui? O que é que você vai fazer? Você tá assim, ó, você vem aqui com a agulha bem aqui no meio desse ponto baixo que tá aqui, laça, puxa aqui para cima, tirou. Ó, para fechar e dar um detalhe legal. Aí você já vem aqui pro primeiro ponto alto, faz um ponto baixíssimo, uma correntinha. No próximo ponto um ponto baixíssimo, uma correntinha. No próximo, um ponto baixíssimo, uma correntinha. No quarto ponto aqui, ó, que já chegou no quarto, um ponto baixíssimo e sobe o picô novamente, com quatro correntinhas, volta aqui dentro do mesmo espaço, laço a agulha e tiro de uma só vez. Olha como vai ficando, ó. Ó. Esse já é o bico de acabamento, tá, pessoal? Vamos lá, de novo. Pra, vou fazer mais uns dois para vocês entenderem, tá bom? Vem aqui, fiz o picô, vou aqui no, no primeiro ponto aqui, ó. Faço um ponto baixíssimo, faço uma correntinha. Vou no próximo, mais um ponto baixíssimo. Né? Aí cheguemos aqui, de novo aqui, ó. Tá vendo? Estamos lá em cima, na carreira, mas nós vamos voltar para cá, para a segunda carreira, ó. Ó. Tá vendo? Introduz a agulha aqui, laço aqui por baixo, puxa. E tira. Aí vem aqui no primeiro ponto alto, faz um ponto baixíssimo, tá vendo? Porque ele vai encaixando e vai dando o um formato maravilhoso. Aí, ó, uma correntinha, um ponto baixíssimo, uma correntinha, mais um ponto baixíssimo. Espero que você esteja vendo bem aí. Uma correntinha, mais um ponto baixíssimo. Chegamos aqui no meio. Subimos o picô, né? Chegou aqui no meio. Um dois, três, quatro correntinha, vem aqui, faça a agulha, puxe, tira de uma vez, formou, picou, né? Vamos para o próximo ponto alto e fazemos um ponto baixíssimo, uma correntinha, um ponto baixíssimo, uma correntinha, um ponto baixíssimo no último. Agora, peraí, um momento, agora chegamos aqui, ó, onde está a outra lá. Vem, vem aqui dentro, né? Puxa a linha, vem aqui, ó, e faz assim. Tá vendo? Já saiu aqui no primeiro cê, ponto alto. Você já puxa e faz um ponto baixíssimo. Faz uma correntinha, um ponto baixíssimo. Mais uma correntinha, um ponto baixíssimo. Mais uma correntinha, um ponto baixíssimo. Vou fazer só mais esse para vocês entenderem, tá bom, pessoal? Só mais esse. Vamos lá. Um dois, três, quatro correntinha, volta aqui no mesmo lugar, puxa a linha, tira de uma só vez, formou o picô. Vamos pro próximo ponto alto, fazemos um ponto baixo, uma correntinha, vamos no próximo, um ponto baixo, né? Chegamos aqui no final, assim que chegar aqui igual com esse aqui, ó, a gente vai vir direto aqui dentro com a agulha. Laçar a linha lá atrás, puxar e tirar um ponto baixíssimo. Aí, pessoal, já vai para o próximo ponto alto e faz um ponto baixo. E assim, nós vai fazer até o final da carreira. Quando chegar bem lá no final, no último motivo, eu volto aqui novamente para mostrar para vocês, tá bom, pessoal? Espera aí, que tá tudo bagunçado, né, gente? Para mostrar para vocês como vai ficando aí maravilhoso aí, tá, gente? Como vai ficar legal esse bico. Esse bico de acabamento é lindo, tá? E você tem a opção de fazer repetir ela quantas carreiras você quiser, entendeu? Quantas tamanho que você quiser. Eu optei por esse tamanho para aula não ficar tão grande, né? Mas você pode crescer antes de fazer esse bico de acabamento. Eu vou terminar aqui minha carreira, tá? Quando eu chegar lá no final, eu volto novamente com vocês, tá bom? Então, vai ficando assim, né, pessoal? Ó. Terminando assim, vai ser terminando. Chegando aqui no último motivo, eu voltei novamente com vocês. Para vocês terem uma ideia, né? Fez o picô, fez um ponto baixíssimo, vem no pro... fez uma correntinha. Vem no próximo, faz um ponto baixíssimo. Chegando aqui igual com esse, vocês, ó, vem aqui dentro desse aqui. Desse ponto baixo. Laça a agulha e faz um ponto baixo. Viu? Agora daqui vocês vêm aqui no primeiro ponto alto e faz um ponto baixo, uma correntinha, um ponto baixo no próximo, baixíssimo, uma correntinha, um ponto baixo no próximo, porque um ponto baixíssimo, tá pessoal? O que eu falo ponto baixo, mas é um ponto baixíssimo no próximo. Aí chegou a vez do picô, bem aqui no meio, depois de quatro pontos altos. Aí um, dois. Três, quatro, volta aqui no mesmo lugar, laço a linha e tiro aqui, ó. Vem aqui no próximo, vou fazer um ponto baixíssimo, ó. Ponto baixíssimo aqui no próximo, uma correntinha, no próximo, um ponto baixíssimo, uma correntinha, e no próximo, que aqui bem no finzinho, um ponto baixíssimo, uma laçadinha, tá? Porque já chegando aqui, vamos cortar nossa linha, né, que já acabou, graças a Deus, né, pessoal? Puxa assim para vocês ver como é simples para vocês dar o acabamento. Eu puxo aqui, ó, e vou puxando aqui entre os pontos, vamos esconder um bom pedaço dessa linha, tá? Vai aqui com a agulha, vai escondendo aqui por trás, tá? Quando chega aqui quase no final, vocês dá tipo uma laçadinha assim, ó. Tá vendo? E assim Vai esconder até a quantidade que vocês achar que tá bom, né? Aí, vem aqui, corta aqui bem no pezinho, né, ó, tá vendo? E vai ficar esse resultado maravilhoso, né, gente? Eu amei esse resultado de bico que eu tirei lá. Eu tô mostrando aí esse passo a passo para vocês, tá? Espero que vocês gostem, tá bom? Esse bico de acaba... de um bico para pano de prato, né? Um barradinho para pano de prato. Espero que vocês tenham gostado do resultado da aula. Vocês deixem lá um comentário se gostou. Se vocês vão fazer. Fica à vontade aí para fazer esse barradinho, tá? Para vocês aí produzir bastante ele. Falar aí para mim se vocês gostaram desse maravilhoso barradinho de pano de prato em crochê que eu fui aí fazendo, né? Quando eu tive a ideia. De fazer. A, quando eu tive, tirei o passo a passo da passadeira Amor e lá da Mari Souza, tinha esses dois bicos de acabamento lá. E eu fui lá e acrescentei fazendo. Mudei, modifiquei para cá, né? Eu, esse aqui, eu fui criando esse final aqui de um bico para trazer para o pano de prato. E então ficou essa peça assim linda, maravilhosa. Tá bom, pessoal? Espero que vocês gostem desse resultado, desse acabamento. Se por acaso vocês quiserem fazer uma pa outra peça, vocês podem dar assim em volta de todo, toda a peça, que nem eu fiz essa aqui. Deixa eu mostrar um que eu fiz aqui com linha de polipropileno, Não sei nem dizer esse nome direito, gente, ô oh, meu pai do céu, de seda, né, pessoal? Olha como ficou. Ó, veja bem, como ficou lindo os dois, né? Vamos tirar aqui a ideia para vocês terem a ideia, como fica maravilhoso, ó. Tá vendo? E se por acaso vocês quiserem fazer só nas pontas, que nem eu fiz aqui nessa peça, só nas pontas. E dos lados, eu fiz só duas voltas desse, desse ponto. Olha, fica muito lindo, tá, gente? Espero que vocês tenham gostado. Eu fiz essa videoaula com muito carinho, com muita paciência, com muito amor para vocês. Espero que vocês façam, que vocês produzam, que vocês vendam, que vocês comentem aí. Vá lá, deixa o joinha pra mim. Vocês comentem se gostou da videoaula. Desculpa aí algum erro, né, pessoal? Porque eu não sou muito de fazer videoaula, mas eu tenho que fazer, que eu quero mostrar para vocês o meu trabalho e deixar vocês produzir aí um trabalho maravilhoso para vocês também, tá, gente? Está aí. Espero vocês aí no meu cantinho para conhecer o meu trabalho. Muito obrigada a todos. Fica todos com Deus, que Deus abençoe a cada um de vocês, tá? Meninas e meninos, e faça esse lindo bico eu vou colocar lá o nome dele assim, ó. É barrado para pano de prato fácil e rápido, tá bom? E é econômico também, porque. é. Então é isso. Tchau, fica todos com Deus até a próxima, se Deus quiser. Espero que vocês tenham gostado desta maravilhosa videoaula, ok pessoal? Fica todos com Deus e até a próxima. Beijo.